Shampoo e condicionador reparador de umidade. Ambos são ideais para cabelos enfraquecidos, danificados, coloridos ou clareados. Como todos os shampoos e condicionadores Moroccan Oil, a linha reparadora de umidade não contém sulfatos, fosfatos, parabenos e cloreto de sódio. Ambos os produtos podem ser usados sobre cabelos coloridos ou com queratina. Como o shampoo reparador de umidade usa uma fórmula hidrofílica de alta concentração, comece aplicando bastante água para ativar o shampoo e obter uma rica e abundante formação de espuma. Adicione mais água se necessário. Enxague até a água ficar transparente. Depois de lavar com o shampoo, retire delicadamente o excesso de água. Aplique uma pequena quantidade de condicionador reparador de umidade altamente concentrado da raiz até as pontas. Deixe agir por 1 ou 2 minutos e enxague bem. Tanto o shampoo quanto o condicionador reparador de umidade são ricos em queratina. Eles limpam e desembaraçam suavemente o cabelo enquanto reparam, nutrem e aumentam a elasticidade.